na cabeça, nas cabeças aí da competição. Representando os Estados Unidos, vem a Lili Mizuno. Está concluída a apresentação da norte-americana Lili Mizuno. Jéssica Maier, uma boa série. Sim, fez uma excelente apresentação, a Lili também. Não teve falhas, né? Então, vamos aguardar a nota. A Lili, que é uma ginasta, já é uma ginasta olímpica, né? Ela foi representante dos Estados Unidos no conjunto, nas Olimpíadas do Japão, né? E agora está aí tentando a sua vaga também no individual. Aí todo o trabalho para você, a destreza dos movimentos, toda a leveza, toda a técnica e execução de Lili Mizuno, que você acompanha aqui conosco no canal Olímpico do Brasil. Paris 2024 é logo ali, hein? Você por dentro de tudo conosco. Nesta manhã de domingão, na companhia de Fefux Ribeiro e Jéssica Maier. Daqui a pouco nós teremos a italiana Sofia Raffaeli. Uma das grandes favoritas aí para algumas conquistas na manhã de hoje. Com Ali certeza, a. a Sofia Raffaeli, a nossa atual campeã mundial, né? Já está classificada para as Olimpíadas de Paris, então podemos esperar aí grandes apresentações vindo dela. E ali a gente viu a treinadora norte-americana, a treinadora da Lili Mizuno. Praticamente performando junto com a ginasta ali em Jéssica, porque toda também toda aquela tensão da treinadora do lado de fora ali, né? Com certeza, elas fazem a coreografia junto, né? Eu sempre digo que não é só a ginasta que entra na quadra, né? Ginastas, treinadoras e também toda a equipe que está por trás, né? E a treinadora vive com a ginasta toda a rotina, toda a preparação, todo o treinamento. E na hora que a ginasta entra em quadra, ela não tem mais controle de nada, né? É a ginasta que tem que fazer a sua parte. Então, eu hoje, do lado de fora, eu digo que eu fico mais nervosa do que eu ficava quando eu entrava em quadra, né? Então, eu consigo imaginar um pouquinho do que as treinadoras sentem. Aí está os comentários de Jéssica Maia.